Olá, galerinha do Coisa de Filósofo, tudo bom? Olha que olha que delícia, olha que presente bom, não é? Pessoal, eu quero contar um pouquinho com a curiosidade de vocês. Dois meninos lindos estão estouradaço aí no meio sertanejo, no Brasil, fora do Brasil, enfim. Aí as meninas perguntam assim, meu Deus, eles estão casados? Eles namoram? Gente, peraí, esse aqui... Tá tudo resolvido. Agora esse daqui, eu já tô fora do ponto. Esse aqui, ó, esse aqui tá na pista. Esse aqui tá na pista. Esse aqui passou. Tu vai ter um barretão aí agora. Segura aí, galera. As calguel aí estão deixando pra eu namorava esses dias pra trás. Mas aí, sempre dá uma zebrinha. Uma zebrinha. Sempre dá uma zebra. O trem vai começando. Você namora 4, 5 meses. Aí já tomou um balão, certo? Vamos falar. Vai fazer uma sociedade. Eu entrei com a bunda, a mulher com o pênis. Exatamente. Boa, muito bom. Pessoal, muitas perguntam assim, como é a vida deles? Tem gente que acha que artista tem que estar no banheiro. O artista faz tudo isso. E eles estão numa correria danada, estão programados aí para gravar um DVD. Agora que dia? Agora terça-feira, dia 23, aqui em Goiânia, no Santa Fé. Estão todos convidados. Lá vai estar participando com a gente também, a galera lá do nosso escritório, Marília Mendonça, Henrique Juliano, Maiara e Maraíza, Zé Neto Cristiano. Então a gente está muito feliz. E o Gustavo Lima, né, que gravou uma música com a gente, se casando, só se colocar na roupa da galera. Graças a Deus. Vai ser uma noite de inesquecível. Incrível. E principalmente depois vem os presentes da gente. Vocês também estão convidados, tá? Convidado para ir agora lá com a ONU. Pessoal, fala pra mim, nessa correria, essa vida louca, dá tempo de comer mais ou menos, quanto tudo bem, como mais ou menos, porque tem que comer na estrada, o negócio é bem passado. Tem que ser um arroz, um feijão, um bifinho, cebolado e um ovo, mais nada. E quando come, come muito, até explodir. Até ficar gordinho assim. Tem coisa melhor, tem não. Gente, eles são super simples, pessoas adoráveis, o público tem acolhido com todo o coração. E o que eu tenho pra desejar pra eles é só luz. Sucesso, ainda que eles continuem sendo assim, os adoráveis, e que Deus continue abençoando cada um deles. Hoje eu recebi um presente de Deus. Antes, fala sério, dá uma palhinha aí. De filó, é um prazer imenso estar com vocês aqui, com essa pessoa maravilhosa. Dá um trechinho, não, não, pode, cuidado, um abraço pro então, que o marido dela é bravo demais. Não, é tudo amigo. Dá uma palhinha aí pra mim, pra galera. Um sorriso de sempre, e mais uma garrafa na mente sou eu. Pensando em você, vem cá, bora beber. E quer saber, deixa a vida apagar, cicatrizes e marcas. Uhul! Dá beijo, dá beijo. Coisa de filó. Valeu. Obrigada, gente. Obrigado. Até a próxima. Deus abençoe.